3 mil jogos entre cassinos, slots, várias coisas legais. Ela também é uma plataforma de apostas pra esportes. Essa já deve saber, porque eu sempre falo isso pra você. Ela também tem um free spin diário, mas eu já usei o meu hoje, é bem de boa. E outra coisa que facilita, você pode usar uma conta demo também, pra você jogar na demo, aprender e depois ir pra sua conta oficial. Como tudo isso eu já aprendi, eu vou jogar logo no Crash, que é o que eu mais gosto, é o que eu mais consigo lucrar dinheiro aqui. Coloquei aqui de boa o aviãozinho subindo, deu 1.5, eu tiro. E já tenho meu lucro, então 1, 2, 3 e... tirei R$30 na conta. E ali em cima tem a parte da sua carteira, onde dá pra você fazer seus saques e seus depósitos. Outra coisa, tem como você usar o Pix, que é muito mais fácil, facilita muito. Aqui também tem a ala de esportes, né, pra fazer as apostas esportivas aqui de boinha. Então, basicamente é isso, usando a BC Game é muito fácil pra você tá lucrando. E ó, uma dica importantíssima: nos comentários fixados tem um link, né, pra você entrar por esse link, fazer o cadastro por lá. Você pode usar o meu código que tá aparecendo aí na tela também, que é o Joãozinho. É um código pra você ganhar um gol. Então é isso, vem pra BC Games, onde você pode ganhar dinheiro de forma fácil, tranquila, de boinha, e ainda dá pra se divertir muito só com seu celular na mão, fechou? Ó, é o seguinte, a gente sempre trouxe vários vídeos de terror aqui pra esse canal, e hoje a gente vai trazer um vídeo um pouco diferente, que é fazendo meio que um ritual. Meio pesado, né? Fazer tipo... É. Não, dá um medinho, mas tá bom. Já vamos estrear a casa nova, assim. E é o seguinte, muita gente assistiu Wandinha nesses últimos tempos. Você assistiu, Maria? Não, eu assisti só um pedacinho, assim, que eu vi você assistir. Você assistiu eu tudo? Também, falta um pouco. Falta hein? Bastante. Mas todo mundo sabe o que tá rolando sobre Wandinha. E eu fiz uma pesquisa sobre rituais envolvendo a família Adams. Pra quem não sabe, é a família da Wandinha, né? Que a Wandinha ficou muito popular agora, mas a família Adams já é de muito tempo. E aí eu vi que existe um ritual da Wandinha sobre a família Adams, entendeu? Que não tá envolvendo essa série, que é algo muito antigo. Eu não vi nada aqui no Brasil, mas eu vi lá no TikTok gringo e a gente resolveu fazer, porque falou que quem faz acontece coisas estranhas. Mas quais são essas coisas? Mostrou? Mostrou. O quê? Então, eu quero fazer com você automático, entendeu? Sem te falar. A gente vai fazendo e é isso. Que medo. Mano, não é tão assustador o ritual pelas coisas que eu vi. Não, é bem de boa. São 3 coisas só, entendeu? Eu tenho medo de fazer esse tipo de coisa. Eu também. Vai dar bom. Vai dar vai bom. Vai fazer mal, vai fazer... Porque não vai aparecer a Wandinha, né? É, eu espero que não. Não, não tem como ela aparecer, porque ela é um personagem. É, mas aí que a gente fica alucinado. O meu medo real é a gente fazer algum tipo de... sei lá. O meu medo não é nada, não. Jesus. Abençoe a gente. É só um vídeo. Primeiro de tudo, vamos desligar a luz de toda a casa. Já começa assim, né? Já começa ruim as coisas, vamos. É o primeiro passo, a luz tem que estar apagada de tudo. A gente vai apagar a casa toda ou só do cômodo? Da casa toda, vamos lá. Meu Deus. Primeira luz. Televisão, desliga. Essa é a última, eu acho. Então apaga. E foi tudo escuro. Meu Deus, fazia tempo que a gente não fazia vídeo assim, né? Eu tô com mais medo que normal. A gente tá desacostumado, gente. Vamos mostrar ali fora pra eles da casa. Abre lá. Dá medo, tá? Dá medo, porque é tipo um mato. Dá nada. Gente. Caraca! Mano, eu tô com medo. Olha esse vento. Olha pra cá. Olha, e pra vocês verem que não é brincadeira. Maria, eu já tô com medo. A gente nem começou o vídeo ainda. Eu tô escutando real, juro. Eu também. Gente, a luz do vizinho ali tá acesa, mas só. Olha aqui. Quer ir lá ver? Não, vamos. Tá de boa. A gente não fez ritual nenhum. A gente não fez nada. A gente só apagou... Mas tá uma ventania. Não sou eu, não fiz nada. Calma, vai de boa. Calma! Eu falei, você tem calma. Mano, tá meio macabro mesmo, não tá? Olha isso. Tá fazendo um barulho aqui, mas eu não sei o que era. Será que é esses coisas aqui que tá em cima da pista? Mas já parou de fazer. Então, foi a gente vir pra cá. Que isso? Você ouviu ali? Uhum. Você ouviu? Sim. Ai, mano, eu ouvi um passo atrás de mim. Ai, meu Deus, eu tô com medo. Entra. Mano, eu tô pensando em desistir disso aqui, mas... Gente, vocês viram que bagulho estranho. Tipo assim, sem querer a gente ficou com medo, porque a gente não imaginava que ia estar tipo esse vento, esse tipo de coisa. A gente tava de boa no início. É. Mano, eu tô ouvindo muito barulho. Eu também, eu tô com muito medo. Calma. Olha reto. Credo. Ai, não, calma, gente, calma, relaxa. É só um ritual da Wandinha, uma série que tá bombando, Família Adams, é super legal. Eu vou pegar todas as coisas do ritual que tá aqui no meu celular, eu já anotei, certo? E é isso. Galera, hein? Aqui? Vamos, né? Tô com medo de subir. Tá, a gente pode fazer o ritual e depois andar pela casa. Tá, pode ser. Fechou? Ah, tá bom. Primeiro passo é a gente colocar uma música de fundo da família Adams. Só que, se a gente colocar aqui no YouTube, talvez a gente tome direito autoral, né? Vou colocar a música aqui, só. Você já viu essa música? Já. Será que toca essa música na bandinha? Essa é a música da família Adams, gente. Vou colocar bem rápido, ó. Tá, a gente vai colocar baixinho depois, ó. Pra gente não tomar copyright. O segundo passo tem a ver com a mãozinha. A
Entendeu? Eu acho que é por conta da mãozinha que fica com ela. Uhum. A gente tem que mexer a mão 10 vezes e ficar mais de 30 segundos sem piscar o olho. Porque parece que no ritual ela não pisca o olho em nenhum momento. Então tá. Mexer a mão normal? Então, não sei, lá só tá escrito mexer a mãozinha. Tipo, acho que ia ficar meio que assim e com o olho aberto. Tá meio estranho isso aqui. Imagina alguém chega e tá aqui tudo no escuro assim, ó. Tananana. Tá, então fechou. Será que a gente faz tudo junto ou uma coisa de cada vez? É melhor tudo junto, né? Então, mas eu acho que é... Qual? Vamos fazer separado, então, tá. Vai. Mas eu e você juntos. Primeiro tudo, a gente mexe a mão 10 vezes. Mano, que bagulho estranho. 6, 7... Foi 10, né? Acho que a gente mexeu até mais de 10. Mas tá bom. E agora vamos olhar pra cá e ficar 30 segundos sem piscar. Vai, 1, 2, 3 e vai. Mano, eu não tô conseguindo. Calma, calma. Pisca, Maria, pisca. Vou colocar um cronômetro aqui. 1, 2, 3 e vai. Que medo. Eu tô com medo também, juro. De ficar olhando assim. Eu fico imaginando o pessoal assistindo o vídeo. Falando, mano, esses otários não piscam. Ai. Eu quero piscar. Eu tô de boa. Então vai, tenta aguentar pelo menos você o ritual. Nossa. Pisquei, não aguentei. Fica, fica, Maria. 25, só mais 5 segundos, vai. Eu não consegui, mas a Maria conseguiu. Foi 30. Foi, ai. Tá, falaram que o ritual era esse. Tinha mais algumas coisas em inglês que eu não entendi muito bem a tradução. Então a gente vai dar uma volta pela casa agora e vamos ver se acontece alguma coisa. Será que você pega a luz aqui? A gente não acende nada. Foi o vento, né? Não tô gostando. Que vento, tá tudo fechado. Maria, que barulho de porta. Eu não tô gostando, João. Vamos continuar. Eu não tô gostando, vamos continuar. Que porta que foi? Não sei, é do meu quarto, eu deixei fechada. Do meu também. Nem vendo com a luz, nem vendo com a luz. Daqui, ó. Deixa a luz assim, que eu vou segurando assim. Quer subir? Pera aí, será que tá fechado? Confere essa porta aqui. Vi. Tá aberto. Mas o barulho é diferente. Será? É diferente. A gente escutar, talvez. Vamos subindo. Tô com medo. Eu também tô. Quer descer? Descer, tá maluco? Pra garagem? Calma aí, vamos só olhar rápido ali. Tá. Vai de boa, vai de boa. Mano, é que eu vi que se fizesse o ritual, eu não sei se nem se a gente fez certo. Daqui de baixo? Você tá brincando? Juro. Mano, a gente nem usa essa porta pra nada. Por quê? Maria. Por que que essa porta já tá aberta? Desce pra ver. Não, só fecha. Óbvio que não, eu nem desço por aqui. Foi você, né? Claro que não. Foi aqui em cima. Fecha aí, fecha aí. Tranca a porta. Tá com chave aí? Então tranca. Vou subir, João. Não. Vamos subir tudo, vamos subir tudo. Tô literalmente com medo. A qualidade da câmera tá ficando ruim às vezes, gente. Porque a gente não usa essa câmera faz tempo. Faz tempo que a gente não grava, a gente perdeu um pouco do vídeo. Tá muito acelerado. Ó, essa porta aqui, se fosse, tivesse... Teria fechado. A do meu quarto e do seu quarto tá fechada. Eu fechei a minha. É, e a minha também, a minha eu nem deixo aberta, porque eu tenho medo, não gosto de perder uma mão, tenho medo de entrar, não é? Entra aí no seu banheiro, abre a porta do seu banheiro. Mano, não tem nem da onde fazer barulho, porque tá tudo fechado. Tá, fecha essa porta, mas fecha, fecha. Entra no meu, eu vou assim, porque assim é melhor, que eu consigo controlar a luz, tá? Tipo, fazendo tipo um cameramanzinho. Mas essa porta tá aberta e fecha ali as portas, então. Mas a porta, o certo seria a porta tá fechada. É, então, não tem tipo que porta tem batido. Gente, é o seguinte, a gente andou pela casa inteira, a gente vai dar mais uma olhadinha no ritual pra ver se a gente fez certo. Porque eu tenho certeza que faltou umas duas coisas, entendeu? Mas a gente ouviu barulho de qualquer jeito? Não, viu vários barulhos. Vários. Ó, no começo eu falei, ah, é vento, eu nem fiquei tão preocupado, mas depois que eu vi que não tá rolando vento e... Para com isso, tá de palhaçada, gente. Olha isso aqui, sem maldade. Tipo, olha a escuridão na casa, corredor. Você escutou, não escutou? Ó, que escutei!